Então, gente, esse vai ser o último vídeo da série Magra com Barriga, né? Falsa Magra com Barriga. Por quê? Porque o YouTube não tá entregando meus vídeos e eu tô tendo pouquíssimas visualizações. Pra mim, tipo, não vale a pena ficar tendo trabalho de editar vídeo todos os dias, gravar vídeo, postar vídeo todos os dias, sacrificar até algumas coisas que eu tô fazendo só por conta de manter ali o trabalho de estar ali gravando vídeo todo dia e postando pra vocês, como eu disse que eu postaria 7 dias. Como eu já tô conversando até com o YouTube, mas só que eles falam que não tem nenhum problema com o meu canal. E não é de agora que eu venho tendo esses problemas de não estarem recebendo meus vídeos e tudo mais. E o vídeo também não ser divulgado. Então eu, tipo, fiquei muito desanimada com isso. Ainda tô conversando com ele, já mandei prints de várias coisas. Mas mesmo assim, eu não sou um canal grande como o Felipe Neto, que só porque caiu 12% da visualização dele, ele fez um auê e conseguiu, né, que o YouTube ajudasse ele. Então, eu tenho certeza que não é apenas eu que passo por isso aqui no YouTube, tem outras meninas com certeza. Pelo menos essa série aqui eu não vou gravar mais. E eu posso vir depois, né, e mostrar pra vocês o resultado. Mas o caminhar dos exercícios eu não vou fazer mais, esse é o último. Enfim, agora eu vou descer e subir a escada pra perna e também acho que é bom pra bunda também, né? Que é o objetivo. Deixa eu pegar aqui a garrafa pra poder segurar. Thank you.
comprei na feira. E as outras bananas que eu tava fazendo a minha vitamina é daqui, né? Do quintal. O gosto é completamente diferente. Provavelmente essas bananas que vendem em feiras, esses lugares, sei lá, tem agrotóxico, alguma coisa assim. E o gosto é completamente diferente. A outra banana, né, que é a daqui, tem um gosto muito docinho. Essa daqui tem um gosto muito diferente, eu não sei explicar. Quando eu coloco a minha comida, eu peso aqui nessa balança pra ver quanto de proteína eu tô comendo. Ela custa R$25. Sentei aqui pra poder assistir as Kardashian e eu tô comendo esse pratão aqui de salada. Aqui tem cenoura, cebola roxa, ervilha, frango e alface americano. Tá uma delícia. Eu nem sei fazer sopa. Fiz assim com o caldo do frango que eu desfiei e ficou assim. Agora eu vou tomar. Nem provei, não sei nem se tá boa. Agora eu vou jantar, tá parecendo até que tá um pratão, né? Deixa eu mostrar pra vocês. Não, mãe, ó, além do prato ser pequeno, não é tão pequeno também o prato, mas também não é grande. Que foi, filha? Que foi, mamãe? Então, aí fica parecendo que tem muita coisa, mas não tem. Agora eu coloquei, porque é uma janta, né? Eu coloquei uma colher de arroz, coloquei 3 colheres de frango e aquela quantidade de salada que vocês viram eu colocando. Ah, esse molho aqui é um molho rosé que eu faço. Nossa, fica uma delícia. Na salada tem cenoura, alface americano e cebola. E o franguinho tem ervilha. Do alho e do cravo, né, na água. Então fica com um gosto de alho e de cravo também, mas não é nada ruim, nada que ai, nossa, não consigo beber, sabe? É super de boa. Se vocês quiserem saber como é que faz, eu vou deixar no card aqui em cima pra vocês poderem ir lá e fazer. E é isso, gente. Eu vou deixar no card aqui em cima. E é isso, espero que vocês tenham. Então, se vocês quiserem aprender a fazer, tenho certeza que vocês vão gostar. Quem tem estômago alto, barriga estufada, má digestão, tudo isso ajuda. Juro, vocês vão gostar de verdade. E é isso. Beijo pra vocês, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.